Dr. Ricardo, ele faz um trabalho fundamental com os pacientes e também com os familiares. Ele tenta fazer eles entenderem que a morte, na verdade, é um processo natural, nada mais do que isso. Só que essas pessoas estão numa situação muito delicada. Você mesmo viu no DVD. Eu tô fazendo um documentário sobre a morte. Não é uma coisa fácil. Eu juro. Eu tô tentando ser o mais responsável possível. Mesmo. Só que a morte não é uma coisa simples, secretário. Apesar de ter muita gente que acha que é. Eu só não quero mais desejar que a minha mãe morra. Igor, isso eu não quero mais pra mim, não. Eu te entendo. Como que você me entende? É a minha mãe, não é a tua. Por que que você tá fazendo esse documentário? Por quê? Ninguém sabe o que fazer depois. Ninguém. É muito difícil, muito. O documentário não é sobre o drama familiar da Elsa. É tudo misturado. Não. É exatamente o contrário. Você percebeu como é íntimo para cada um deles? Bom, secretário, para não tomar muito seu tempo, não sei se o Pedro já adiantou alguma coisa. 6 meses atrás, eu iniciei um projeto desse documentário. Uhum. Mas, por diversas razões, a gente não conseguiu continuar com o projeto. E o que mais? Bom, se eu pudesse resumir rapidamente, pra gente continuar com ele, a gente precisa muito de investimento. É que o teu pai veio me procurar, me prometeu um personagem, mas eu nunca prometi nada pra ele. É, eu nunca vi ele assim, tão compenetrado, envolvido. Ele tá vivendo mesmo esse personagem. Eu entendo, mas eu preciso deixar claro que eu não prometi nada pra ele. E agora, o que que a gente faz? Não sei. O que que leva um cara a fazer um negócio desse? Me diz. Eu também não sei. A gente precisa dar um basta nisso. É só não ir no hospital. Tá, beleza. A gente não vai no hospital, esse cara vai lá, dá outra entrevista, fala no meu nome e aí? Igor, a gente tem tudo gravado. Tá. Até a gente provar que esse cara não tá envolvido, o projeto já era. E aí? Tá, e o que que você tá pensando em fazer? Bom, doutor Ricardo, você podia explicar pra gente o que tá acontecendo com a dona Lúcia agora? É característico da pessoa quando tá morrendo. Ela olha meio que pronada, vai fechando o campo de visão, vai olhando pra dentro, até que ela para de olhar. Eu tô aqui pra te falar que o documentário tá oficialmente cancelado. Eu te avisei. Eu não te contei. Mas o secretário tinha me ligado naquele dia de manhã. Ele queria saber se a gente tinha se livrado do Max. E pediu pra falar com você pessoalmente. Você devia ter me contado a verdade, Igor. Talvez eu tivesse feito tudo diferente. Mas hoje eu te entendo. Foi você, né? Yes. Foi a última vez que eu te vi. E aí, Pedro? Tem 5 minutinhos pra mim? Bom, por onde eu começo? Acho que eu preciso esclarecer uma coisa pra você. Você lembra que o Dr. Ricardo estava sempre próximo da gente? Não era só por causa do documentário.
Ele estava cuidando de mim. Eu resolvi fazer esse documentário porque alguns meses antes eu tinha sido diagnosticado com um câncer de estômago já num estágio muito avançado. Sem expectativa de cura. Desculpa eu não ter te contado. Mas eu precisava viver isso sozinho, cara. Precisava me entender. Logo eu. Que tinha um monte de projeto para as próximas décadas. De repente, fui catapultado no tempo, cara. A corrida mal começou e eu já estava lá, na linha de chegada. Mas é a vida, né? Uma hora a gente tá aí, outra hora a gente tá aqui. Mas vamos deixar isso pra lá. Tá tudo certo. Tem uma coisa que eu queria te falar. Você vai ver que junto com esse vídeo tem também todo o material que a gente filmou. Edita do jeito que você quiser. O filme é seu. Eu pensei num título. Circo da Noite.